Olá! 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 Trouxe aqui antes de começar, que o tio Uri estava falando de uma história de porta, vou contar uma história que tem porta. Oba! Legal, ah, legal. Legal, tudo tem a ver, né? E vou mostrar pra vocês, eu sou escritor também, vou mostrar um filho meu, pode? Oba! Claro! Aqui, ó, esse aqui é o... Chico Juba. Chico Juba. É seu, você que escreveu? Eu que escrevi. Que legal. E vou dar de presente pra vocês. Oba! Vem. Oba! Aê! Ah, mais história! Vai ser muito. Depois eu quero com autógrafo todo. Sim. Olha aqui, deixa eu mostrar pra criançada de casa. Gustavo Gaivota escreveu o Chico Juba e o Rubem Filho que ilustrou. Olha só que legal. Ele é muito legal. Enfrenta a vida de braço aberto e com um sorriso no rosto. Que bacana. Chico Juba, joia. E ó, depois você me conta onde é que a gente encontra o livro do Chico Juba. Tá? Tá. Ah, é? Tá pra todo mundo ter. Ah, sim. Olha lá, atenção. Ai, aí agora tem que vou contar a história, não é? Aham. Uhum. É. Eba. Sim. Ó, ah, então a escola... Era uma vez uma menina que tinha um bichinho de estimação. Mas ela tinha um bichinho de estimação, não era cachorro, não era gato, não era peixinho, não era porquinho da Índia. Ela tinha de estimação uma vaca. Uma vaca? Uma vaca malhada. E ela falava assim, bom dia, minha vaquinha malhada. E a vaquinha respondia. Você passou bem? Já comeu capim hoje? Ah, então tá bem, eu vou pra escola, tá bom? Vou rezar um pouquinho, tá? Ela toda feliz. Um dia a menina acordou e procurou a vaquinha dela. Procurou aqui, procurou ali, não achou a vaquinha dela. E falou assim, pai, onde é que foi parar a minha vaquinha? Falei, calma, minha filha. É que ela tava quase parindo um bezerrinho. Ela deve ter ido lá pra floresta pra poder ter o filhotinho dela tranquila. Daqui a pouco ela volta. E foi isso mesmo que aconteceu. Ela entrou pra dentro do mar e foi até um estábulo que tinha lá e ela escondeu lá dentro e fechou a porta. E lá ela deu à luz um bezerrinho lindo. E a vaquinha falou com o bezerrinho, mó. E o bezerrinho respondeu, mó. Falando feito gente grande. Mó. Mó. Mó, mó. Mó, mó. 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 Mó, mó, mó. Mó, mó, mó. A vaquinha malhada falou que ia sair pra buscar um pouquinho de capim. E o bezerrinho falou, deixa eu ir também. Ela falou assim, não, porque tá molhado, você tá muito pequenininho. Espera aqui que eu vou voltar. Mas só abre a porta quando eu cantar a minha musiquinha. Tá bom? Uhum. E a vaquinha então saiu, abriu o portão, foi embora pra buscar capim. E o bezerrinho fechou a porta bem fechadinho e ficou lá esperando. Quando foi a tardinha, a vaquinha voltou e cantou assim. Abre a porta, meu filhinho, trago capim no chifre, leite no peito, mó. Mamãe, mamãe, abriu a porta, mamãe, e trouxe o capim. Deixa eu comer o capim. Não, você é muito pequenininho, só pode tomar leitinho. Mas deixa eu provar. Não, você vai crescer, calma, tem paciência que você vai crescer e vai poder experimentar o capim. Agora não. E ela ficou lá, mas depois... Ela precisou sair de novo, que o capim acabou. E ela falou com o bezerrinho. Mó! Mó! Mó, mó, mó! Mó, mó, mó! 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 Mó, mó, mó! Mó, mó, mó! E você já sabe o que ela falou, não é? Ela abriu a porta e ela foi. Foi lá se embora. E aí o bezerrinho fechou. Só que em cima, no alto da árvore, tinha uma cobra. Uma cobra enorme, que viu tudo o que estava acontecendo. E ela desceu lá de cima. Foi assim até a porta, empurrou a porta estava fechada. Ah, e ela então bateu com o rabo. Plá, plá, plá. E o bezerrinho lá de cima. Mamãe, é você? Então, mamãe, canta a musiquinha. Ciranda, ciranda. Não, mamãe, essa não, a outra. E a cobra foi embora, voltou lá pro alto, fica só prestando atenção. Quando foi a tardinha, a vaquinha voltou. Parou na frente da porta e cantou.
Abre a porta, meu filhinho, trago capim no chifre, leite no peito. Mó. Mamãe, mamãe. E abriu a porta. Ah, mamãe. Deixa eu comer o capim, deixa. Não, você é pequenininho ainda. Quando você crescer, você vai comer o capim. Paciência, calma. Não, mas só um pouquinho. Não, calma, só leitinho. Aí ficou lá. Depois se passou um tempinho, falou mais uma vez com o filho assim. Mó. Mó. Mó, mó, mó. Mó, mó, mó. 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 Mó. Abriu a porta e saiu. E quando estava bem longe, a cobra desceu. Chegou perto da porta e bateu com o rabo na porta. Pá, pá. Mamãe, é você? Canta a musiquinha. E cantou. Abre a porta, meu peitinho, trago chifre no leitinho. Voltou lá pro rabo. E a cobra ficou lá de novo, só esperando a vaquinha voltar para poder aprender bem essa música. Quando a vaquinha voltou, ela cantou assim. Abre a porta, meu filhinho, trago capim no chifre, leite no peito. Mó. Mamãe, mamãe, ah, você voltou. Deixa, deixa, deixa. Eu já cresci, eu já tô grande. Não, ainda não. Falta mais um pouquinho. Aí ficou lá aquele tempão. E depois ela falou, mó. Mó. Mó, mó. Mamá. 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 Eu volto. E saiu. A cobra desceu. Bateu na porta. Pá, pá, pá. É você, mamãe? Sol. Então canta a música. Abre a porta, meu filhinhos. Trago capim no chifre. Leite no peito. Eu acho que é a mamãe. Não, é. Não abre, não. Não, mas eu acho que é. Ela cantou a música certinha. Saiu certinha a música. É ela, sim. Ela cantou chifrinho, leite. Ela cantou certinho. Eu vou mas abrir. Mas não fez um mó. Ela fez, mas ela deve estar resfriada. Ela deve estar resfriada. Não, tá, não. É ela, sim. Não, não é, não é, não. Porque ela não cantou abre, a música. Não abre, ah, não, não, não eu abre. Eu vou abrir, eu vou abrir. Não abre, não. Não, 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 não. Acabei de deixar eu comer, eu tô comendo o capimzinho verdinho. Eu vou abrir? Não, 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 não abre, vai deixar, não. Não. Gente, não precisa preocupar. Gente, a cobra veio com o bocão aberto e ó, foi pra dentro da barriga da cobra. Bezerrinho. E a cobra saiu pesada. Quando foi a tardinha, a vaquinha voltou. Quando viu lá de longe a porta aberta, a vaquinha ficou muito preocupada, porque não era ela que tinha batido. E ela foi correndo. E quando viu que não estava lá dentro, ela olhou, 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 e viu o rastro no chão e foi seguindo aquele rastro, porque ela queria muito ter o filho dela de volta. E ela foi seguindo e passou assim no capinzinho, e a vaquinha seguiu, e passou dentro do mato, a vaquinha seguiu, e passou pela areia, a vaquinha seguiu, e ela viu que foi parar atrás de uma moita. A vaquinha então olhou, ficou muito séria, olhou para a cobra que estava deitada lá, olhou para a barriga e viu que o bezerrinho estava dentro da barriga. Ah, mas a cobra ficou muito brava. E ela ficou muito brava, e ela queria muito o filho dela, e ela caminhou decidida. Pisou na cabeça da cobra, abriu a barriga e tirou o bezerrinho. Ah, mamãe, mamãe, estava frio lá dentro. Pega um pedaço de pau. Pegou um pedaço de pau, colocou dentro da cobra e jogou a cobra embora. Caiu no rio e foi levando a cobra embora. Essa história é assim que conta, é. Foi. A vaquinha, o bezerrinho abraçou e falou assim, mamãe, e agora? Agora nós vamos para a fazenda, que você vai conhecer uma pessoa muito especial, que é a Mariazinha. Ela é muito bacana. E foram os dois, o bezerrinho e a vaquinha. E quando eles foram chegando na fazenda, a Mariazinha, ah, minha vaquinha voltou! E olha que bezerrinho que ela trouxe!
Oi, minha vaquinha, bem-vinda! E a vaquinha disse... Mó! E bem-vindo você também, bezerrinho! Mó! Aqui! Ah, e a vaquinha deu um abraço... A menina deu um abraço apertado na vaquinha, a vaquinha também deu um abraço apertado na menina. Quase que eu caí no chão. Demais! Sim. Eu gosto muito de contar história. Gosto muito de contar história, gosto muito de criar história e gosto muito de escutar história. Vocês também gostam? Eu gosto. Sim. Legal demais. Então a gente tem isso em comum. Não é? Um dia eu vou estar assistindo o programa para escutar as histórias daqui, não é? Okay. Escutar história de um livro muito especial que eu sei que aqui vocês veem, né? Essas histórias. Uhum. E isso é muito bom. História é muito feliz. Bom. Ah. E quem gostou do Gustavo Gaivota, levanta a mão. Vamos bater muita palma! Obrigado! Ela! Dá um abraço aqui, Gustavo. Obrigado. Agora te une, Deixa eu... Não. O Gustavo tem uns 20 anos menos que eu. Olha aqui, deixa eu mostrar pra galerinha, pro papai de casa, a gente recomenda, né? Chico Juba. Chico Juba. Gustavo, como é que a gente consegue o livro? Ó, o livro, ele é da editora Masa, uma editora de Belo Horizonte, uh-huh. Muito bacana. E em livraria, se pedir, Chico Ótimo. Juba, Gustavo Gaivota, uh-huh. Aí. Enquanto o Gustavo estava aqui com a gente, você viu aí todo o contato do Gustavo, caso você queira levar aí no seu evento, né, para brilhantar, assim como ele fez no programa de hoje. Obrigado pelo Gustavo. Convite. Tudo de bom, obrigado pelo carinho. Obrigada. Muita palma pro Gustavo. Ei, cadê? Gustavo! Aê! Aê!